Então, pessoal, depois de uma tarde, né, do segundo dia aqui da Terra do Sul, encerramos o nosso tour, o nosso passeio, né, Marquinhos Paiva, né? Gostou? Então, encerramos aqui e fica aí para as pessoas que não conhecem, a melhor parte temática para mim do mundo, né? Além do Brasil, do mundo, mesmo não conhecendo os outros, valorizando o nosso, que é a nossa raiz, o que é nacional. Aquele abraço, até a próxima. Bye!